Estadão GD Som. A pressão sonora mais respeitada do Piauí. A melhor e maior potência do Piauí. Pancadão GD Som. Com o comandante Frank DJ. Eu pude nos olhar o que ela faz com a raba. Eu pude nos olhar o que ela faz com a raba. Eu pude nos olhar o que ela faz com a raba. O Italo Divulgações. Eu tô no bailão com o copão na mão e ela tá de longe chamando atenção. Tô no bailão com o copão na mão e ela tá de longe chamando atenção. No bailão, no bailão, no bailão, ela joga o copão. No bailão, no bailão, no bailão, ela joga o copão. Tô no bailão com o copão na mão e ela tá de longe chamando atenção. O que é sucesso? O que é sucesso? Ela tá de longe chamando atenção. Divulgações.
não adianta copiar. Quando perguntam por aí qual a maior referência em reggae, todo mundo diz: Pancadão Transa Som. Você está curtindo mais uma produção DJ Pedro Mix, de Teresina, Piauí. Zany boss, what's our door, brand new bag? College girls, give a nigga head.
Mix, o garoto top show das produções. Pancadão GT Som, a pressão sonora mais respeitada. Inscreva-se.
mais uma sequência fenomenal com a marca da qualidade DJ Paulinho das Pedras. Sucesso em alta qualidade.
agora você pode acompanhar o Pancadão GD Som no nosso canal no YouTube. Inscreva-se já! Hoje é aniversário dela, já escolhi o que eu vou dar pra ela. O meu presente é o melhor que tem quando tu tá na onda. Pancadão GD Som, a potência do reggae sem limite. Hoje é aniversário dela, já escolhi o que eu vou dar pra ela. O meu presente é o melhor que tem quando tu tá na onda, me chama de meu bem. Comprei um lança pra vaporar com ela, em cima da minha laje, balado eu taco nela. Mando louco no doce, tu faz um movimento que eu boto embaixo, boto em cima, boto em pé. Divulgações. Comprei um lança pra vaporar com ela, em cima da minha laje, balado eu taco nela. Mando louco no doce, tu faz um movimento que eu boto embaixo, boto em cima, boto em pé. Hoje é aniversário dela, já escolhi o que eu vou dar pra ela. O meu presente é o melhor que tem quando tu tá na onda, me chama de meu bem. Comprei um lança pra vaporar com ela, em cima da minha laje, balado eu taco nela. Mando louco no doce, tu faz um movimento que eu boto embaixo, boto em cima, boto o pé. Comprei um lança pra vaporar com ela, em cima da minha laje, balado eu taco nela. Mando louco no doce, tu faz um movimento. Agora você pode acompanhar o Pancadão GD Som no nosso canal no YouTube. Inscreva-se já! Thank you.
Cuídalo, divulgações.